limite hipódromo, Fox, Golf Quebec. Golf Romeo Quebec, vai gritar apenas o vento, vai manter limite hipódromo, Romeo Quebec. Confirmando limite hipódromo, Golf Romeo Quebec. Gente, Romeo Quebec. O Mike Delta Mike, a linha mantém. A linha mantém Mike. Alfa, atento, aeronave Aeropoeiro que está procedente da vertical do Barreirinha, ingressando ao vento. Mantenha a separação visual, seu girando base. Vamos manter a separação, seu girando base, vamos chegar avançado. Fox Quebec, decolado aos 25, curva à direita, corredor represa, chame o controle Curitiba e Uno na 9 nativo. Levanta direita, corredor represa, deixar o controle no 1 na 9, Fox Romeo Quebec. Delta Mike, atento, poeiro que decola à sua frente, livre decolagem, vento 030. Livre decolagem, tá visual com o poeiro, Mike Delta Mike. Pode dar o out, que já fez a decolagem. Beleza, você deixa lá. Uma mão na coisa, vai dando potência, pega a antena lá como referência, mantém a linha reta e vai. Pode prosseguir.